prefeito foi abordado quando ele saía de um restaurante onde ele estava reunido com alguns de seus assessores e a hora que ele entrou na caminhonete, chegaram três assaltantes, deram voz de assalto, levaram celular, caminhonete, documentos pessoais e pegaram sentido Anápolis, passaram pelo pedágio às 11h30 e depois conseguimos, através do rastreamento do sinal do celular, verificar que essa caminhonete estava em Anápolis e foi mobilizar tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar e conseguimos né, localizar a caminhonete ontem, já quase meia-noite. Os autores ainda não foram identificados, a Polícia Civil vai trabalhar agora nesse sentido. Só tem aquelas imagens, os vídeos, né, mas ainda não foi possível a identificação deles.